Você quer forró, né? Que você quer? Manda, brother. Vai, forró. Muito saudade. Já tá filmando? Já. Que coisa linda. Caraíba, 26 de janeiro de 2015. Na bruma leve das paixões que vem de Deus, tu vem chegando pra brincar no meu brinco. No teu cavalo feito um cabelo a meio. This is what it's really all about, though. Forró do Pelé! Forró do Pelé! And here's Mr. Pelé himself. He's coming down the river. Well, that is Pelé there coming. The river. A little bit of samba, random. Pelé!